Com as novas chuvas que já começaram a atingir a cidade de Petrópolis, no Rio de Janeiro, nesta quinta-feira, dia 17, especialistas ouvidos pela CNN alertam para o aumento do risco de novos deslizamentos no município. A Defesa Civil de Petrópolis já acionou pelo menos 14 sirenes para alertar de chuva forte na região. De acordo com um informe no Instituto Nacional de Meteorologia, a previsão para o estado do Rio de Janeiro é de chuva intensa, entre 30 e 60 milímetros por hora, e ventos fortes que podem chegar até a 100 km por hora. O temporal que começou a atingir a cidade na última terça-feira, dia 15, já deixou pelo menos 111 mortos, além de deslizamentos, casas soterradas e desaparecidos. Segundo o geográfico, membro da Comissão Internacional de História de Meteorologia, Carlos Oscar Júnior, as chuvas na região serrana do Rio de Janeiro podem perdurar por pelo menos 3 dias. Abre aspas. Essa tragédia aconteceu em função de uma zona de convergência climática que atua na região. Após analisar as condições meteorológicas, podemos afirmar que as chuvas devem perdurar por pelo menos 3 dias. Esse fenômeno em Petrópolis tem muito a ver com o relevo da região, que permite o escoamento de sedimentos com a força da água. Como aquele lugar está instável, qualquer volume pluviométrico é muito alarmante. Fecha aspas, declarou o especialista. A orientação é que os moradores de áreas de risco, que não tenham a opção de se acolher em casa de familiares ou em área segura, se desloquem para os pontos de apoio que funcionam na região. Em caso de emergência, a população deve ligar para o 199.